skull flex. Agora indo para Ribeira, mais uma maratona de shows aí nessa galera, escutando Rascal Flatts, os melhores sons que os americanos fizeram aí nos últimos tempos. Galera toda dormindo aí, só nós. Só o Misa lá. Cuidado lá. Sonzeira aí, não? Aí, meu. É isso aí, gente. Até mais.